Cachoeira do Pai João, dia 23 de setembro de 2019, entrada da primavera. Córrego da Luz, Casimiro de Abreu, Seis Vilas, Seus Vales, Serra do Mar. É, foi alguém que fez. E essas estruturas abandonadas são da prefeitura, que investiu, mas depois teve que recuar, porque a justiça deu ganho de causa ao proprietário. E assim a comunidade perde um espaço público ou se ganha um espaço invadido.